Bem-vindos a mais um podcast beliense e já convido com uma frase que eu acho que o meu amigo Will vai me, me. me Como posso falar? Vai me agradecer, falar essa frase. Então, ó, bota o fone de ouvido, senta, se acomoda à vontade, tá em casa, toma um copo, dá um tempo, que a tristeza vai passar. Olha né, só. Amiga? Tá romântico, hein? <laughs> Parafraseando o nosso querido, o rei Emílio Santiago. Você tá, né? tá Emílio, você tá Emílio. Mandamos, mandamos, demos uma emilhada aqui agora. <laughs> Meu, que se tornou romântico, é, total, pra, né? Para começar total. esse podcast, começamos com Emílio Santiago, então sentem aí, acomodem-se, escutem o nosso podcast, que hoje vamos falar de bons filmes. Né, meu amigo de bons filmes e trazer, né, acho que, dois filmes muito importantes para culturas de, de, de gêneros de filme de ação, né? mas não só isso. Eu acho que para décadas né, de, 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 de testes, de, de, de como eu posso falar, de, de Produções, né? Dois filmes que fecham muito bem, que tem a sua importância muito grande na linguagem audiovisual. Eu acho que uma, uma reviravolta em dois estilos aí, né? estilos de arte, falando assim, mas não, estilo, não estilos de, de, de filme, tá? mas estilos de arte que dão bons, boas pontuações na história, não é isso, meu amigo? Total, total, concordo. Você, você decifrou aí e tem, é e uma questão aí fica para os alunos, né? Para os ouvintes ou alunos. É, a sugestão aí de horas extras complementares, assistir os filmes aí que são dois clássicos, marcos aí. Eu, eu, pelo menos acabo citando muito em aula. Mais o desenho animado, né? Mais o anime do que o filme. Mas é, os dois eu acabo citando muito em aula porque tem muita coisa ali como você disse que foi cristalizada do gênero do cinema assim muitas ferramentas muitos truques assim que o pessoal usa até hoje e alguns nem foram superados né exato exato estamos falando até de um filme de Natal aí né um conto de Natal. <laughs> né? então esses filmes que a gente, e a gente vai falar... acabou você, você tem que comentar que são dois filmes do mesmo ano né dois filmes, um live action e um outro animação, e outra animação... Do mesmo ano de 1988, né? Os dois são de, de lançamento de 1988, tá? lançamentos originais, tá? A gente não está falando Brasil, né? Brasil algum um, um outro um aninho a mais, dois aninhos a mais, tá? Mas são dois filmes do mesmo ano, né? Do mesmo ano e, e duas culturas, né? Dois países totalmente totalmente diferentes aí, tá? E que estavam produzindo ao mesmo tempo esses dois grandes filmes aí que eu acho que ficam para a história. E de que filme estamos falando, né, meu amigo? Will? De que filme? E estamos aí, falando? e Vou falar hoje. Então vamos falar de Duro de Matar, né? Die Hard. Aí de 1988, e também vamos falar de Akira. Né? Então trouxemos esses dois filmes aí de estilos bem parecidos, de gênero, né? um pouco de ação, um pouco de, de filme policial, mas né, de duas vertentes artísticas, um live action, né, um filmado e o outro totalmente animação, inspirado aí no anime. E bom, essa, essa discussão surgiu até uma. Uh, sempre surgem discussões da gente postando algumas coisas, a gente, né, o meu amigo Will postou aí sobre o, o, o duro de matar, e a gente falou, pô, por que não a gente falar isso, né, no, no podcast, é como você vê que uma linguagem, né, você construir uma narrativa independente da, da, do estilo que você vai fazer é a mesma coisa, né? E esses dois filmes trazem muito bem a linguagem clássica do cinema, né? A linguagem, vamos falar assim, simples do cinema para contar suas narrativas, para contar suas histórias. Meu amigo, você queria fazer uma introdução aí sobre o Duro de ma... grande duro de matar, a gente pode começar falando sobre duro de matar aqui, depois a gente dá uma, dá uma passada pro Akira fique à vontade então é... duro de matar, por... Então, por causa do Predador, que foi lançado esse novo filme da franquia, eu tentei resgatar um pouco a história do diretor do primeiro Predador, que é o John McKierna, um diretor que para mim, ele é menos lembrado do que deveria, e ele dirigiu o duro de matar, vou... então vou começar por aí em, em 1900, o, o filme aqui, o primeiro filme dele, ele fez um primeiro filme lá em 1980, deixa eu só ver a data exata para não comer bola. Em 86, ele fez o primeiro filme dele, que é um filme independente, fraco, assim, meio bobo, mas cheio de efeitos visuais, movimentos de câmera muito interessantes. Que aí ele usa até no Duro de Matar. A queda, a, a, quando o Hans Gruber cai do prédio, já tá nesse filme. O truque já tá nesse outro filme. E aí... Isso, o movimento de câmera e tal. E aí ele faz Predador no ano seguinte, 87. Ele lança Predador. E Predador, mano, é assim. Você pode assistir, pega um filme aí, eu sempre falo, pega um filme é, Máquina Mortífera, que é anterior. Pega Rambo. Pega filmes típicos dos anos 80. Comando, do Schwarzenegger. O, filme, o famoso filme Brucutu. Pega filme <laughs> Brucutu. Pega filme <laughs> Brucutu. E aí as pessoas colocam no mesmo saco Predador. Mas se você assistir Comando e Predador. É chocante o pulo de qualidade. E o pulo de qualidade... Uma das coisas que faz o filme ser tão impressionante... É que esse diretor ele tem uma inteligência visual. A câmera ela é sempre bem posicionada. E ela sempre se mexe de maneira muito criativa. Você fala... Caramba, mano. Eu já fico tenso o filme Predador inteiro. Mesmo sem estar tiro. Sem o cara tá aparecendo. E aí, por causa do sucesso do Predador... Ele é chamado duro de matar. E uma das coisas que faz Duro de Matar ser impressionante até hoje... É um movimento de câmera, mano. É um filme que você assiste e fala: caramba, mano, que bem feito. Pega, como eu digo, Pega a Máquina Mortífera e você não encontra. Tipo, que é um grande filme de ação também dos anos 70, 80. Você não encontra um filme tão é, inteligente visualmente, assim. E, e ele que você falou: é um filme que parece que é um filme Brucutu. Só que ele inverte várias coisas do filme Burkutu Começando pelo Bruce Willis não, Você não tem o Stallone, você não tem o Schwarzenegger Sim. Você já tem um cara menor Um cara assim que é Mais tipo frágil, né? <laughs> frágil e tipo Comum, né? O Sim. tipo comum Depois ele vai se tornar um pouco um super-herói Mas no primeiro o Duro de Matar ele é bem o tipo Comum, enfrentando divórcio é, Crise com os filhos Problema no trabalho Então é isso, eu, eu trouxe o Duro de Matar Um pouco pra isso, pra resgatar o diretor E resgatar a importância dele sim uma coisa que, que, que é bem importante você comentar aí do do, do do de matar que eu achei legal parece que eles vêm nesses filmes né acho que, que, o, que o diretor ele vem afinando cada vez mais essa narrativa clássica né vem melhorando e isso que você falou não é se a gente for ver a narrativa é uma é, a, a trama do filme é, é algo não simples né né algo surreal e nada disso mas essa justamente isso trazer um protagonista real né mais próximo de nós não é o cara musculoso e nada disso a qualidade técnica de direção é muito bem feita né a direção de fotografia a, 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 a direção a, a, o enquadramento movimento de câmera tudo isso ele vem pegando toda aquela construção que vinha lá de trás até mesmo no próprio Predador, né? ele vem atualizando aquilo ali e chega no duro de matar e no final da década de, no, de 80 ali ele pega e fala assim não um filme de ação não precisa ser um filme boto um entre aspas aí não precisa ser um filme tosco né não precisa ser um filme ah, ah, bizarro ou sem graça ou monótono né Rambo Rambo é um puta filme chato lento Sabe, tipo, é legal pela, pela, pelas trecheiras, né? É legal pelo pela, pela. Você dá risada hoje em dia se assistir Rambo, né Mas o que, que acontece? No duro de matar, não. Se você parar e assistir e não der esse olhar do, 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 de um filme brucutu dos anos 80, do início dos anos 80 e tudo isso, você vai ver que é uma obra sabe de, de, de direção de fotografia de direção geral assim então eu acho que isso é muito importante e aquilo que você tinha comentado né depois de duro de matar tudo é duro de matar né tudo tenta ser né ou é ou tenta ser é uma das coisas que você falou o filme Brucutu é, tem isso a gente acaba colocando às vezes no mesmo balaio é, comando, Predador, Rambo, Duro de Matar, Máquina Mortífera Um amigo meu, essa semana, porque eu fiz essas postagens Tava falando do Duro de Matar Um amigo meu, ele foi assistir pela primeira vez o Predador E aí eu mandei ele assistir Duro de Matar vai E ele ficou chocado também Ele falou exatamente isso ele falou, Caramba, mano, eu não esperava que o filme fosse rico Em linguagem visual ele falou, não esperava. Ele falou, mano, eu pensei que o filme ia ser engraçado e ia dar risada e me divertir. Mas, de repente, eu tava, mano, esse filme é bem feito. Uma das coisas que faz também, além, você falou, né, tem um documentário, no, é, numa série de documentário na Netflix que você até me comentou, que eram os filmes que marcaram época. E eles colocam o Duro de Matar e eles entrevistam o diretor, que é muito inteligente, o pessoal. E eles falam que o filme, ele era, é, ele é uma brincadeira até. Ele tira sarro do Brucutu. Porque tem uma hora lá que o cara da, do FBI tá, tá tentando entrar no prédio, ele se é, ele se corta com os espinhos de rosa. Tem o outro que o terrorista tá esperando para dar uma de sniper, ele vê uma barra de chocolate e ele vai comer antes de dar o tiro. Tem várias coisas que você fala, putz, mano, né? O, o próprio o McClane, né que é o protagonista do Bruce Willis, ele passa o filme de regata, sabe? Sem uma roupa de rambo e, e machucando o pé constantemente. Coisa que Exato. nos filmes, né? Os caras é são o um rambo. Né? Ele é, Ele é frágil, frágil o tempo todo, lá tirando pedaço de vidro do pé, medo de altura, né? Exato. Tem medo de altura. Então é um filme que inverte, né? Pega o, o, o gênero do Brucutu e inverte. Você falou da fotografia? O diretor de fotografia, Jean de Bont, ou Ian de Bont, é um cara que veio lá da Holanda trabalhou com o diretor Verhoeven que fez Extinto é, Selvagem, é, outros filmes de ação também, tropas é, tropas estelares, mas esse ele não fotografou e acabou virando o diretor de fotografia, virou diretor, ele fez o Velocidade Máxima depois e o Twister. Então ele também já é um cara. Parte da graça é que o diretor de fotografia ele é muito bom. Tem uma sequência, vou só sugerir uma sequência. No final, quando ele o McLean vai tirar a arma, ele só tem, ele não tem balas. Você lembra disso? Que ele não tem balas, e aí ele só tem duas balas, ele coloca no, na arma e ele cola a arma na nuca pra, pra enfrentar. Essa sequência, a fotografia do lugar, ela é toda avermelhada, como se fosse um inferno. É maravilhoso, porque quebra totalmente com a realidade. Você fala, espera aí, essa sequência até hoje me, me impressiona. Você tá num prédio, mas de repente ele coloca uns pisca uns pisca, a, as luzes fazendo, o que é o que o Akira também faz? as luzes fazendo Akira faz clicker. muito bem isso. Não, isso é muito legal você comentar, né? O, o duro de matar, o nome atrapalha muito, né? O que a gente mata duro de matar e o filme, o filme é extremamente sensorial. Né? Você comentando isso agora, tipo, o filme é extremamente sensorial. Não é algo de tipo todo toda todo todas sequência nos filmes desses de ação dos anos 80, eles querem oh, transformar algo grandioso cada cena que passa cada sequência que passa é explosão é tiro é, é bomba é não sei o que e o duro de matar não ele vem trabalhando o sensorial e isso também ah, o que ajuda muito o duro de matar legal não é o cara fortão e nada disso porque o rambo você se identifica ah, o rambo é o fortão é o indestrutível o... o exterminador do futuro, o exterminador do Também. futuro. Também. É, mas, então é, aí... mas tem, é, o primeiro, o exterminador primeiro vem antes. O primeiro, primeiro vem né? Antes. O predador é. e tudo isso. O que que você fala? Você não tem aquele carisma com o personagem. É total. Já o duro de matar, não. O duro de matar você tem um apego, você tem aquele carinho. Ele vem trabalhando aos poucos durante né, o filme vai acontecendo. Você vem trabalhando todo um carisma com aquele personagem. Então você quer que ele, se... ele vai se ferrar. Você sabe que ele vai se ferrar, mas você quer que ele se dê bem. Não, isso. E é, ele, tem, ele tem família. Mano, pega o Rambo. O Rambo, a mulher tem que morrer, o amigo tem que morrer. Não, nesse, o McLean ele tem filho, ele tem esposa, ele vai visitar a esposa, que, que quer, tirar, quer o nome, tirar o nome dele, porque vai se divorciar. Exato. exato. Né? Tem todo tem um todo... lado humano, né, do, do personagem. E aí, isso eu coloquei no meu post no Instagram, não só dele, e isso impressiona. Isso impressiona. Se você reassistiu o filme, a gente resiste, a quantidade de personagem que tem trama. Tem o repórter que quer o furo e aí vai entrevistar a, a, os filhos do McLean e a entrega lá. Tem a esposa que tirou o nome porque quer se divorciar e na empresa japonesa eles priorizam mulheres é, que não tem família. Tem o terrorista que quer matar o McLean porque matou o irmão dele. Você fala, caramba, mano, como que vocês conseguiram dar trama para 15 personagens? O policial. O policial que tá ajudando o McLean no telefone matou um menino e tá em trauma para usar arma. E aí você fala, mano, como vocês conseguiram dar trama para 15 personagens? Num filme que tem duas horas. Não tem três horas. Hoje a gente faz filme três horas, não consegue dar profundidade para 15 personagens. Né? Sim. Não, é, é impressionante de como... É isso, né? É tipo... E, e uma, uma coisa que a gente comenta aí para os alunos, né? É, é... Vendo referências, né? O diretor vendo referências, ele vem né trabalhando muito mais essa linguagem. E, você, se, e se você for ver... É, é, é essa linguagem clássica trabalhada no Beabá, né? Tipo, totalmente trabalhada no Beabá. Não tem nada. Tem as explosões, tem as cenas lá, né? A cena que você falou, né? Que a gente tava comentando. A cena do salto, né? Do, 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 do prédio, do isso que tem as explosões e tudo isso. Mas não é nada que você fala assim. Vamos lá. Hoje em dia, nossa, que mentira! Jamais ele faria isso daí. Você, isso né? é, isso né? é. Você fica com aquele negócio, tipo, meu Deus do céu, ele vai cair daí vai cair. Isso é impressionante. Se... Isso é legal. No... Né? Isso... Até Pode os falar. filmes que então, que é... os filmes que tentaram copiar, esse que é o problema. Eles nunca atingiram esse equilíbrio. Porque o salto do prédio, ele é chocante, ele é espetacular. O Sim. helicóptero explode lá em cima. Sim. Mas ele ainda tem um pé no real muito forte, um pé descalço, no real, né? Pé no chão, Já... exato. O próprio Velocidade Máxima tem uma cena que o ônibus voa, mano. Exato, <laughs> porque porque o ônibus aquele salto vula, na... <laughs> Exato. O, o, o filme Duro de Matar ele não perde isso. Tem algumas coisas que são além, quando aparece o, o terrorista no final, sabe? Levantando sim, sim, ali. Mas sim. ainda assim o pé eu acho que ainda é no real. Você falou você falou do, do John McClane, mas o filme é legal porque assim como ele humanizou o John McClane, ele humaniza o bandido ou os bandidos, né? Os bandidos, a gente também não é o bandido típico do filme, que é tipo uma linha só. É o cara que as pessoas até hoje curtem aquele bandido lá, o Hans Gruber. Sabe? Você pega os vilões do Rambo, os caras são nazistas e ponto, já era. O Hans Gruber não, o cara tem senso de humor, é elegante, conversa com uma eles conversam IPIA lá, ficam citando o filme de Bang Bang um pro outro. Exato, isso é muito legal do filme. Então, ele é. Tipo, vamos falar assim, é um filme de ação, mas próximo a uma realidade. Poderia acontecer, sei lá, com qualquer. Né? Acho que não vou dizer qualquer um aqui, mas você acreditaria se isso acontecesse com alguém, se acontecesse isso. com isso? Isso, né? Seria. É mais isso rico, é, humanamente, né? É humano. humanamente mais rico, exatamente. Então, isso é legal do Duro de Matar na, na, na sua narrativa. E aí a gente traz Akira também, né? Acho que a gente traz aqui um pouco de Akira que também traz esse futuristicamente falando, traz esse humano, né? Hoje em dia acho que o, o, o Akira está muito próximo, tá muito próximo de nós aí, né? Tá bem próximo mesmo da gente a, a sua narrativa. E aí digo de novo, né? Você comentou aí ainda agora, o uh, um estilo animação né? mas um gênero de ação policial muito bem contado de novo mais uma vez igual porque a gente traz esses dois né são duas escolas de cinemas diferentes mas que uma essa no caso da escola da, da escola japonesa dessa adaptação aí do, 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 do mangá respira muito no cinema clássico né vamos falar assim, americano, né? não só americano, mas o hollywoodiano do negócio. E isso funciona muito bem, com matemática, fotografias e tudo isso, que na, nessa época da, dos anos 80, o neon estava bombando, né? o negócio do neon estava bombando, principalmente no Japão. Neon era o futuro, né? neon era o futurista, a linguagem futurista. Vamos ver aí, vou dar um exemplo aí, que é uma das referências de, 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 de Akira, Blade Runner. Blade Runner, um para tudo que é lado, mesmo o escuro, tem os neons fazendo desenho de luz e tudo isso. O Akira traz muito disso, o Japão traz muito disso, dessa estética. E o Akira sabe trabalhar muito bem com uma linguagem clássica cinematográfica hollywoodiana nessa história uma história de gangue, uma história de uma apiração total do personagem. O Akira traz isso muito bem. E aí, comparando com o, o, o duro de matar, é saber trabalhar, né? Uma narrativa clássica, uma narrativa, um beabá simples, né? Tem muita gente hoje em dia, principalmente nossos alunos aí, né? Que estão nos ouvindo, vai com calma, né? Você está começando, você está né, dando o start agora. Vai no beabá que o beabá é mais fácil do espectador entender. Né? um beabá bem feito, um, uma linguagem cinematográfica uma, uma linguagem de cinema clássica muito bem feita vai valer muito mais e você vai se aproximar muito mais do seu espectador, né? o seu espectador vai entender muito rápido, o espectador não é burro, né? Já viu filmes, já viu várias coisas aí durante a carreira e aí foi isso que eu acho que o Akira também é, é, trouxe uma linguagem narrativamente pesada que é muito do Japão isso daí, né? trazer essa linguagem Narrativamente pesada, tensa, né? mas que trabalhou câmera, trabalhou muito bem a edição, trabalhou muito bem isso daí. Simples, sabe? Bem simples mesmo. Claro, com um, um, enquadramentos maravilhosos, enquadramentos muito. Está passando aqui atrás um pouquinho do Akira, né? Então vocês estão vendo enquadramentos maravilhosos aí. Mas muito bem contados e que qualquer um entende o filme. É, ele é um filme. A gente estava também falando isso um pouco antes. Ele é um filme que é, foi porta de entrada, assim, para os animes, para os filmes de animação japonês, também para o mangá, o do, do Akira, porque ele é baseado no mangá, né? Foi porta de entrada para o Ocidente. Muita gente vai falar, putz, o primeiro filme de animação japonês que eu vi foi Akira. Muita gente vai falar, foi o primeiro mangá que eu li e até hoje é porta de entrada até hoje tem gente que vai começar a assistir alguma coisa acaba assistindo Akira e o que é legal dele é que ele atravessa culturas assim é, a pessoa pode até não ser fã de desenho animado e anime japonês e ela provavelmente ela assistiu ou vai assistir vai curtir aquele ele tem esse poder se a gente pegar um outro exemplo tem um outro filme lançado um pouco depois de Akira que é o Ghost in the Shell que foi depois refilmado pelos americanos com a Scarlett Johansson ele não tem ele não tem a potência, nem sei se é o interesse dele, mas ele não tem a potência de ser acessível como Akira é. Você assiste Akira e você fala: caramba, mano, mesmo sendo baseado num anime, num, num mangá complexo, com distopia, crianças mutantes, crítica política, re reconstrução de toque depois da bomba atômica, é Olimpíada, tem um monte de coisa lá acontecendo. Você fala: caramba, ele é possível de se assistir o, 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 o desenho animado? Sem você ter lido o mangá, sem você saber nada disso. Ele é envolvente pra além disso. Sim, é isso é Eu vou isso, trazer é. uma coisa que você. Ah, pode, pode falar, falar. Não, pode falar, pode falar. Não, o que a gente tava falando do, do, do de Matar. Uma das coisas que eu acho que faz a Kira ser tão envolvente, que nem se falou do de Matar, é a humanização dos personagens. O personagem, um dos mais humanizados, é o. No, no mangá, isso fica bem óbvio, e no, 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 no desenho animado também. O Tetsu, que é o vilão. O cara é o vilão. Mas na verdade, a gente. Se interessa mais por ele do que por qualquer um, porque o Caneda, ele é interessantíssimo, né? Você fala, mano, que baita personagem. Tem um vídeo na internet analisando isso, como foi feito um personagem tão intrigante. Uhum, exatamente isso. É, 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 então, é, acho que trazer esses dois filmes aí é, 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 é o que a gente fala. São estilos de narrativas extremamente é, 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 clichês. Né? Vamos falar assim: filme policial, filme de ação, os dois são filmes policiais e filmes de ação também né do mesmo ano com grandes explosões no, no final sempre, é grandes isso, explosões, né? é, sempre tem isso sempre tem que dar uma chamada de atenção né acho que não, não custa né mas saber trabalhar isso daí não é explodir por explodir não é não é só para trazer o, o, o negócio mirabolante como a gente falava esses filmes de ação antes desse, desses dois filmes traziam né ah, então os dois filmes são se você parar e assistir com outro olhar, né? acho que muitos daqui assistiram o Duro de Matar, o próprio Akira, ainda não tinha esse olhar, né? Tipo, de, de uma narrativa bem feita e tudo isso. Vocês, alunos que não viram ainda, mas estão aprendendo em sala, já tiveram aí aula com o Will, com o professor Diego Gozzi, comigo e tudo isso, vê com outro olhar de produção. sabe? Tipo, olha como um filme de um gênero pesado até ele chega até dependendo do filme chega até ser uma linguagem tosca né que a gente chama vamos botar um entre aspas, tosca aí. É um negócio batido, é um negócio clichê que hoje em dia, sei lá, qual seriam esses filmes da década de 80? Velozes e Furiosos, né? O, o, aquele lá do Stallone também, que é o totalmente bruto dos anos 80, os mercenários e tudo isso. É bem essa, essa pegada, só que mais recente, e eles se destacam até hoje. Eles são extremamente atuais, extremamente simples de se entender, atuais em sua narrativa, Citados. né? Aí, ainda são citados como referência. Você vai falar uma coisa e fala: Putz, a gente queria fazer tipo isso, tipo aquilo. Ainda, ainda é um, um marco ali, né? É um marco. Então, isso eu acho que é, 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 esteticamente falando, os dois também são muito bem feitos. Fotograficamente falando, né? Você é, é, traz um período, você traz uma época. O aquilo eu acho que mais um futurista hoje, agora, muito mais próximo da gente. Né? A gente quando assistiu, quando assisti aquele lá, sei lá. Eu fui assistir Akira acho que nos anos 2000, assim, mais ou menos. E você já falava assim: "Nossa, isso aqui é muito no futuro". E hoje em dia você olha, é exatamente o que a gente está vivendo hoje em dia, né? É, a a é. verdade é essa. Então, eu acho que você parar para assistir esses dois filmes parar para estudar esses dois filmes acho que são por isso que a gente trouxe aqui né eu comentei com o Will vi uh, uh, as postagens do Will eu falei cara por que a gente não fala desses filmes que eu acho muito bom para que é isso eu quero fazer um filme de ação eu quero falar sobre ação mas eu quero que ele seja narrativamente bom vai lá e assiste esses dois sabe vai lá e assiste apenas esses dois, porque eu acho que eles Não, tra... e analisa, né? E aquilo que a gente fala, a gente falou até, é que nem a gente fez no, último, no nosso último encontro aqui, o último antes penúltimo aí, que foi analisar sequências, cenas, pega uma cena desses filmes e dá uma analisada, porque ali se aprende demais, de enquadramento, ritmo, uma coisa que é difícil de aprender, né? Você sabe, você é montador, você sabe que para os alunos às vezes entender porque é muito subjetivo e ao mesmo tempo faz toda a diferença você falar mano o ritmo aqui vamos trabalhar esse ritmo não Sim. é tão matemático quanto outras partes do trabalho tem outras que não são também mas tem partes que são matemáticas o ritmo não assistir Exato. esses filmes de ação tem muito disso o que é legal é que você falou do ritmo né a, a parte complicada desses filmes é exatamente o ritmo passar a sensação né que você quer para o espectador mas ao mesmo tempo ela é complicada mas ao mesmo tempo ela é instintiva você sente aquilo ali nos dois filmes, né? É complicado de chegar nesse ponto, né? Que eles chegaram trabalhando simples, funcional, né? Muito funcional e instintivo. Você, de primeira, já entender. É complicado. As narrativas dos personagens são complicadas. Né? Você tem esse apego e tudo isso, mas você tem todo um, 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 um por trás, um, um, como falar? Nas sublinhas ali né, da, da, da narrativa, tem algo muito complicado de se fazer e de se entender, mas que é instintivo. Você vai sentir e isso tudo feito em 1988. Se você assistir hoje em dia, você vai ter exatamente a capacidade de entender e colocar isso e traduzir isso para o nosso período. Né, pro Total. Hoje em dia. Muito, batido. muito. Do Akira, eu vou chamar a atenção para uma cena, vou querer dar destaque assim para quem for assistir os dois filmes. Duas cenas, uma cena de cada filme. Do Akira, uma cena que eu já trabalhei um pouco em aula, mas eu deveria trazer mais, que é uma cena quando o Tetsu, que é o garoto que tem o um encontro lá e fica radioativo, é uma cena que ele tem um pesadelo e as paredes começam a desmontar e formar um urso de pelúcia gigante. Essa cena eu acho sensacional porque eu, eu falo assim, mano, isso daí só é possível com animação. Mesmo que seja hoje né? animação 3D, CGI, é animação, que é assim: a parede desmontar e formar um urso de pelúcia. É espetacular a cena. É espetacular. Sim. E às vezes a gente esquece essas possibilidades da animação. Tipo assim, estou fazendo uma animação, quero fazer que o, o sujeito está pirando. Mano, não faz só a espiral. Que tal a parede desmonta e vira um urso de pelúcia? Exato. Sensacional. E a segunda cena que eu ia chamar a atenção pro Duro de Matar, se você me permite. Oh, é assim, vontade. o filme, ação, tiroteio, explosão, gente dando tiro, tudo. A cena que eu vou chamar a atenção é a cena que o McClane encontra o Hans Gruber. E o Hans Gruber finge que não é o Hans Gruber. Mano, essa cena é só os dois conversando. Que o Hans Gruber é o terrorista. Ele foi olhar onde estavam os detonadores. E aí ele é pego pelo McClane Só que os dois ainda não tinham se falado. Sim. E aí então eles não. O Hans Gruber sabe que o McClane é o herói do filme. O McClane não sabe quem ele é. E aí a câmera. usa aquele famoso tilt angle, né? Ângulo. Dutch tilt, né? É, Dutch tilt. Mano, é sensacional, porque do nada, não é, é do nada, mas é sutil. A câmera começa a girar e vai enquadrando, os dois conversando nessa inclinação, que é só um diálogo, mas é envolvente Sim. demais, porque você fica assim, você fica se coçando, falando, mano, acabou de começar o filme, o herói já encontrou o vilão? É, mas ele não sabe. Não sabe. É maravilhoso, é uma puta cena. Só que aí depois você vê que ele sabe, né? Ele ele, ele ele brinca lá. Você fala, o herói é mais perto do que a gente imagina. Mas só a filmagem do diálogo dos dois, com a câmera inclinada, fazendo uns zooms de vez em quando para uns lados, para um outro. É, é tipo, não precisava, sabe? Em vez do cara. Eu podia ser burocrático, falar: ah, plano contra plano. Não, não, o diretor falou: não, não, mano. Não vai ter plano burocrático no meu filme. Até essa Exato. cena, que é simples, vai ser super bem feita falar importante não acho que acho que é isso tipo você falou dos diálogos também né os diálogos nos dois nos dois filmes são simples mas muito bem feitos né que é aquilo que a gente fala a, a, a direção de câmera vem complementando muito o sentido daquele diálogo né não é, é como você falou né no duro de matar no próprio Akira são bate papos são diálogos são conversas são pirações muito simples, né? Verbalmente falando, sabe? Bem de boa, bem popular, vamos falar assim. São populares. Mas junto com, esse, junto com o enquadramento, junto com o movimento de câmera, junto com a composição e tudo isso, eles ganham um peso muito grande. Né? Eles ganham um peso muito forte. E aí você começa: opa, vamos lá, o, do, do, de, de, desse encontro aí do vilão e do herói. Né? Ele não sabe. Que não sabe que é o, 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 o vilão, mas a câmera está te dizendo que algo de estranho tem ali. Não é? Tipo, a Total. linguagem tá dizendo que algo de estranho tem é ali. Por quê? Sei lá, Dutch tilt. Você quebra o horizonte, né? incomoda e tudo isso. Algo de tenso ali tem naquele lugar. Não é só um diálogo entre pessoas que se encontraram é. ali e ah, tá plano contra bem. plano coloca a câmera vamos embora plano contra plano não não mano ah, não vai ter isso no meu não, filme essa cena tem, tem um porquê né tem um porquê é, exato a cena tem mesmo um... que seja plano contra plano exato isso é muito legal dos dois filmes tudo tem um porquê né tudo tem uma um... Um porquê de escolha, um porquê da narrativa, um porquê na trama ali dos dois personagens, sabe? Então, o do Akira, aspirações do Tetsu, né? Quando ele entra em transe ali, tudo isso que você comentou aí do, do, do urso de pelúcia, outras cenas também que tem o, o, a, o pessoal com a radioatividade ali, que ele fala, não toca, não sei o quê, ele começa a pirar e por aí vai. Cara, isso é muito legal. Isso é muito, isso é, isso é saber trabalhar. Então, mais uma vez digo para pro, os alunos aí. Achem os porquês das escolhas que vocês estão fazendo, né? É, desde o do diálogo, se tiver diálogo, desde uma música, se tiver uma música, de, do enquadramento, de tudo isso, tudo tem que ter um porquê, porque só assim você vai saber atrair o seu espectador e, e atrair, principalmente, a atenção do seu espectador. Criar um apego ali daquele... do seu filme com o espectador. Olha e tenta entender por que, que ele fez isso. Por que, que ele inclinou a câmera? Valeu a pena? Não valeu? Tem, tem, um, tem um, um documentário que eu passo para os alunos e que sobre montagem que o, o Ridley Scott fala um negócio muito interessante. Como o meu espectador, que vai estar sentado na frente de uma fogueira, que é a tela, numa sala escura, tudo escuro, que você não vê nada em volta, como é que eu vou... Atingir o medo dele Como é que eu vou atingir a atenção dele Como é que nesses casos Dos dois filmes aqui Como é que eu vou criar um apego né? Um carisma dos meus personagens né? Mesmo ele sendo Desculpa falar viado aqui Mesmo ele sendo os grandissíssimos filha da puta <laughs> Dois Dois, dois, dois tipo, o, o, o John McClane é extremamente sarcástico né? É. O, o, é. Tem... É, é, é machista, né? Não quer que a mulher vá trabalhar, Exato. né? Exato, tem tudo isso, tem toda uma cultura ali por trás dele, né? De uma época e tudo isso. Lá do, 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 do Aqui, é a mesma coisa, tem, são gangues e por aí vai, são rebeldes e tudo isso, que lá no Japão é extremamente, né? É, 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 não Isso não é aceito e por aí vai. né São vão bandidinhos, né? São bandidinhos aí, e que você acaba criando um. um carisma um apego com aquele personagem você gosta deles mesmo eles sendo dois safados dois pilantras você acaba gostando deles né a narrativa até, é do, vilões, até do Tetsu você gosta até que do Hans Gruber você gosta eu é, adoro até, os, até do os vilão você gosta exatamente os do, do, do de matar você é fã até hoje as pessoas são fã né do cara exatamente então eu acho que isso é saber trabalhar muito bem uma narrativa né, saber trabalhar muito bem a, a linguagem cinematográfica, independente do, do estilo. Eu acho que por isso que a gente escolheu esses dois filmes aí e é uma coisa que eu sinto muita falta aqui na Melier, filmes de ação. É difícil a gente achar filmes de ação aqui na animação, né? É. E, e por que não, né? E são são coisas. Eu sei, eu imagino muito por causa da técnica, né? Da animação e tudo isso. Mas aí, você sabendo trabalhar essa linguagem cinematográfica, como os dois filmes trabalham, você vai poupar muito trabalho, né? Você vai poupar muito trabalho, principalmente dessas áreas mais técnicas, né, da animação, É, existe um preconceito, eu acho, Portela, para assistir, para se fazer. Porque eu acho que o preconceito é que não se entende que o difícil do filme de ação é ritmo. Não é tiro. Não é feito. E a prova tá aí de matar. Você fala, mano, mesmo quando não tá tendo tiro, quando os caras estão conversando, você fala, mano, isso é um filme de ação. Isso é intenso. Isso é... Sabe? Quando os caras... A cena que os terroristas saem do furgão e sobem no prédio, que a câmera acompanha eles, você fala, mano, que puta cena. Não é nada. É os caras andando. Gente andando. Puta cena. Não é, eu acho que é, é, é o que precisa para as pessoas valorizarem o cinema de ação é entender que cinema de ação é ritmo, que foi isso que o, o Duro de Matar marcou uhum. assim, marcou época. Mas o, o, uma última sugestão que eu vou dar para as pessoas, você falou do é, Exterminador do Futuro, uhum. eu coloco como exemplo, falei pro meu amigo esses dias aí que ele estava falando comigo, né? Eu falei, mano, a, você perceber a revolução que foi o Duro de Matar, assiste Exterminador do Futuro 1 e assiste Exterminador do Futuro 2. O 2 é depois do Duro de Matar. Você fala, mano, os caras beberam o Duro de Matar. O ritmo aqui, o ritmo não é o ritmo do. O um. 1 um é legal, muito bem feito, muito divertido. Mas ele tem um ritmo bem hum. menos do que bem, o 2. Ele é bem lento. Um, é, acho que... O É, o 2 é rock and roll, meu. O 2 pegou é... o Duro de Matar e falou, mano, pra competir com o Duro de Matar, nosso ritmo tem que ser assim. Ó. Tem que ser mais intenso. É... E aí vai desembocar nos filmes novos que a gente tem. Missão Impossível é duro de matar. Velozes Furiosos é duro de matar. Exato. É Marvel Matrix, é duro de matar. Matrix, né? Que você tava comentando é duro de Matrix, matar. O ritmo do Matrix é duro de matar. Se você pegar... É o que eu falei. Pega Aliens 2, que é um puta filme de ação dos anos 80. Pega Rambo. Pega Exterminador Futuro. Não tem o ritmo duro de matar. Não são filmes lentos, são filmes cansativos. Como você falou, foi chegando aí chegaram, o duro de não Foram afinando, gente, falou, exatamente. Entendemos agora como que faz. Exatamente, foi, acho que foi, foi é, é isso mesmo. E eu acho que e, e aí o o, e o Akira bebe muito disso também um pouco, né? Total, até hoje, né? Até hoje você assiste o filme e você não respira no Akira, mano. O não Akira para. Você, ele bebe muito dessa. Acho que, que uh, essa produção porque ela fez. porque ela virou pop no Ocidente. Né? porque é justamente isso, veio respirando junto né? desse cinema ocidental aí e falou, opa, vamos trazer nossa cultura, vamos trazer nossa linguagem, vamos trazer né, o, nosso, o nosso traço, né? vamos trazer o nosso traço tudo, mas vamos trazer também, vamos complementar com essa linguagem que vende, né? com essa linguagem que chega ali próximo àquela, àquela, àquela cultura que vende e vamos adentrando ali aquele mercado e conseguiu, sabe, mostrar uma cultura japonesa, mostrar uma cultura do anime, mostrar uma que tipo, animação também, essa é a grande briga que a gente tem aqui, né? A animação é filme. É, entendeu? A animação não precisa ser infantil, no caso não do Akira, ser né? Infantil. é infantil. que é mais adulto do aquilo. Exato. Akira é extremamente adulto, né? É então, por isso mesmo que o Ocidente consumiu muito Akira. Né? Teve um preconceito no início? Teve, mas por causa do estilo. E não por causa de narrativa. Né? Não por causa da, da, tipo, da história, não por causa do. É, é por causa, se assim, o preconceito teve, foi pela origem, assim, falar, ah, é Akira. Mas superou facilmente, porque ele é referência total. Tá aí jogador número um, o cara pilota a moto Akira, mano. Moto não tem, Akira é demais. É... Exatamente. E Spielberg foi um dos caras que negaram o Akira. Que, tipo, que ah, não valorizava é? Akira, exato. É, tipo, né? Jorge Lucas, e olha que o Akira tem muito do Spielberg e do Jorge Lucas, total, né? Total. E até hoje, ele tem muito. E, e até hoje, Hollywood ainda. Eu acho que aí vou, vou minha polêmica: Vamos. tanto Duro de Matar quanto Akira, eu acho que continuam insuperáveis. Hollywood ainda não Bom. conseguiu, tá tentando. Talvez nunca consiga. Né? Uhum. Tanto é que eles, eles adaptaram Ghost in the Shell, mas não adaptaram Akira, nem tem. Nem dá. Nem tem. Mas falam que o James Cameron durante muitos anos pensou em adaptar. Eu acho que em algum momento falou, não, não tem como, mano. Como vai você fazer vai melhorar? Avatar, né? Vai fazer avatar, por favor. É, então. Mesma coisa Duro de matar. O pessoal até fez continuações. Sim. Mano, eles não acertaram o relógio que é o primeiro. Relógio. Exato. O primeiro Mas... é extremamente. Fica aí, o EPIA. EPIA é, continua. É, é muito bem amarradinho os dois. Então, galera, acho que... A gente traz esses dois filmes aqui justamente para isso, né? Acho que é, esse é um dos objetivos do podcast, né? Trazer que vocês também re, façam reflexões aí, né? Acho que você, o pessoal que está começando a produzir aí segundo semestre, terceiro semestre, eu acho que vale muito a pena quebrar uns paradigmas aí, né? Acho que vale muito a pena em assistir esses filmes e ver, estudar. né? Estudar, estudar filme estudar. antigo, estudar Estuda. filme antigo e também produzir uma linguagem sabe, clássica do cinema, porque, digo e repito, animação não é coisa de criança, sabe, não é estilo, é um estilo, claro, um estilo que, para as crianças, né, produziu-se muito para anima a animação coisa infantil, mas se você for ver aí, a gente está falando de Akira, que é um grande, o que, que, que tem de produções aí, adultas, né, de, de vamos falar, em um juvenil, adulto, 16 para cima, né, de animação, tem muita coisa. Só que infelizmente não é mercadológica. Por isso que a gente fala de aquele até hoje. Né? Por, exatamente isso, porque ele soube trabalhar muito bem essa linguagem no estilo de animação, né, no estilo mangá e tudo isso. Então vejam esses dois filmes, é, reflitam esses dois filmes, estudem esses dois filmes e fala assim: por que não colocar no meu filme um pouco disso? Né? Por que não colocar um ponto né? desses dois filmes aqui? É narrativa, porque acho que os, as do, os dois gêneros da né o, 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 o de ação, né? o, a animação também, se preocupavam também na época com muita parte técnica. Né? eu sei que 80, o primeiro filme de animação 3D assim valendo é o Toy Story né? o grande blockbuster. Mas só foi lançar isso porque os caras estavam preocupados com a técnica né, desenvolver essa tudo isso e aqui não é a técnica clássica né, é o 2D cada quadro é muito bem pensado então... né. Sabe, você falou, a última coisa que eu vou falar, Deixa eu falar. recentemente eu assisti uma entrevista do diretor do Duro de Matar, em que ele fala uma coisa bem interessante. que Ele fala do Duro de Matar e eu acho que serve pro Akira também. Que você falou da técnica clássica, né? A animação com os celuloid. Ele fala assim, quando eu pergunto pra ele, ué, mas você acha que o cinema hoje de ação... Ele, por que, que ele não conseguiu fazer um filme tão bom, será, quanto o, o Duro de Matar, né? E aí ele fala, não sei também no filme dele, né, mas ele fala assim: "Eu acho também que tem um pouco de ele fala da técnica". Porque ele falou: "Quando eu fiz Duro de Matar, a técnica já existia há sei lá quantos anos, décadas. E aí eu fiz o filme então eu já, eu e a equipe já sabia usar a técnica há muito tempo". Ele falou: "Quando chega uma técnica nova, o pessoal não tem tanto traquejo". E aí ele fala isso. É tipo quando você vê os últimos filmes mudos, são sensacionais, são geniais os últimos filmes mudos. Aí você começa os primeiros filmes falados, são chato. Porque os caras estavam ainda aprendendo a usar o som, a usar o som, exato. Eu acho que também tem isso, tipo, você pega o Duro de Matar e o Akira, eles são finais assim desse momento, assim, tipo, Akira tudo no braço. Espetacular. Uhum. Começa os primeiros filmes de desenho animado 3D? Não, são tão legais. É que nem o CGI do Star Wars prequel Lá, Ataque dos Clones, lá. Você fala, putz, mano, vocês estavam fracos aí porque tava aprendendo, né? Hoje não, a Pixar humilha. Mas até eles chegarem no ponto, mano, você pega lá no... Demorou, né, um pouquinho. Também não é, mas, né? Mas até uma coisa que é, que é interessante você, quando você citou isso daí, é mesmo sabendo, eles não exageram no negócio. Faz o simples bem feito. Entendeu? Eu acho que isso também ajuda muito. Porque vamos lá, predador, Rambo, é, comando, tudo isso. As explosões são é, surreais. Os tiros são sem parar, não sei o quê. Aqui tu tem controle, né? Aqui você tem controle sobre aquilo tudo. Mesma coisa o Akira, onde é que ele trabalhou bem o negócio? Fotografia. Não é animação. Não é animação assim. Claro, a animação do aquele é muito boa, não vamos negar. Mas ele trabalhou muito bem a fotografia, a luz. Né? Saber fazer a luz contar a história. E aí eles pegam e disser, opa, como a gente pode trazer essa luz aí do neon e tudo isso como nossa narrativa? Então é simplicidade e uma simplicidade muito bem feita. Sabe? Total. Muito, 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 muito bem feita, dominando uma técnica. Já tem o domínio da técnica, beleza. Agora vamos fazer o simples, muito bem feito com esse domínio dessa técnica. Então, isso é uma vantagem muito grande desses dois filmes. Né? Isso os dois filmes ganham demais, sabe? Então, por isso que são dois filmes que estão aí até hoje. Né? Total, estamos tamo aí falando, né? Continua com a referência e sugestão para os alunos, assistam. Assista. Para que quando alguém sugerir, alguém falar, putz, vamos fazer essa sequência que nem dos prédios do Akira, você já sabe, cê, já sabe? Você já tem ali na sua. É, no seu armário de referência. Exatamente. Então eu acho que é isso, né, meu amigo Will? Acho que é isso, mestre. Vamos, dois, vamos, nessa. Vamos nessa. Trouxemos dois filmes maravilhosos aí. Trouxemos mais um papo aí, né? Que, que eu acho para teixar aí a produção dos alunos, né? Então eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando, podcast Meliense aí. Todas as plataformas né, de streaming também no querido YouTube, né? Estamos no YouTube uh, de cara aqui, cara e coragem para vocês, né, cada vez mais trazendo mais conteúdo. Quem sabe um dia ainda estamos é, esquematizando um ao vivo aí, fazer um podcast ao vivo aqui direto da faculdade, né, trazer o convidado aqui, tudo isso para bater um papo com pessoas, os ouvintes aqui, quem quiser comparecer, aos poucos a gente vai, vamos falar assim, amadure ah, crescendo nesta né, esta esta ideia. Mas eu espero que vocês tenham gostado. É isso, meu amigo. Ficamos aí. Ficamos por aqui. Boa. Então, um forte abraço, até a próxima e tchau. Falou,